vocês saberem, quem já conhece ou ouviu falar na escola de dados? Só para eu ter uma ideia. Ah, legal. Oi, gente. Galera, acelera alto. Enfim, a escola de dados é uma rede global, tá? E basicamente a gente tenta empoderar a sociedade com relação aos dos dados. Aqui no Brasil a gente é muito focado em jornalista, mas no mundo inteiro tem iniciativas que não focam somente em jornalistas. Pra quê? Enfim. E aí a gente tem uma rede de mais ou menos 30 organizações no mundo inteiro que trabalha dando cursos, fazendo eventos. A ideia é juntar a galera, beleza? Aqui no Brasil, eu não vou passar a ficar falando isso aqui tudo não, mas aqui no Brasil a nossa equipe é composta por essas pessoas, eu sou um deles ali, e a gente faz parte da Open Knowledge Foundation, que é uma fundação que também, enfim, já existe no Brasil há alguns anos e tem objetivos aí bem comuns com a escola de dados. As principais atividades que a gente desenvolve aqui são aquelas que estão ali. O CODA, que é um congresso de dados abertos, que acontece uma vez por ano em São Paulo, tá? Capacitações em geral, então a gente tem vários treinamentos que a gente dá com relação desde o comecinho do trabalho com dados até a parte mais avançada de programação e tudo mais. E a gente tem feito inclusive um trabalho agora para tentar expandir isso para outras áreas, por exemplo, ciências sociais, enfim, outras áreas que eventualmente podem usufruir, né, dos dados que a gente tem disponíveis. A gente tem também alguns laboratórios experimentais que são projetos bem mais específicos, por exemplo, em comunidades, que a gente já rodou, para tentar entender a situação usando dados com pessoas do próprio local. E a gente tem o Cerveja com Dados, que para mim é a melhor parte. Que onde a galera toma cerveja, troca ideia e se conhece. Bom, então o que é jornalismo de dados, tentando ser bem sucinto? Basicamente é quando a gente usa, né, em vez de usar uma fonte, uma pessoa, enfim, que você vai entrevistar, vai conversar com ela para descobrir coisas, você vai se pautar basicamente em dados, né? Você vai entrevistar bases de dados. E aí para isso é importante, obviamente, você saber lidar com tecnologia, né? Dado que hoje a quantidade de dados que a gente tem é muito grande, não dá para a gente fazer tudo no papel, certo? E aí é que entra a escola de dados, ensinando a utilizar ferramentas para trabalhar com esses dados. Bom, depois eu vou deixar disponível essa apresentação, não vou ficar falando tudo, não vou ficar lendo tudo que tem no slide ali, mas basicamente qualquer pessoa que trabalha com dados vai seguir sempre aquele fluxo ali, tá? Então primeiro você tem uma pergunta, por exemplo, será que os parlamentares estão utilizando a cota indevidamente? E aí você vai seguir aquela jornada ali até conseguir responder a sua pergunta. A ideia do Cerveja com Dados é meio que fazer a galera trocar conhecimento sobre cada um daqueles passos ali, né? E, enfim, para que todo mundo consiga aprender um pouco mais e a nossa comunidade, né, consiga crescer. Beleza? Então vão ter apresentações aqui sobre um monte dessas coisas, inclusive a minha vai ser sobre um desses tópicos ali. Isso daqui obviamente não acontece só no jornalismo de dados, tá? Pô, tem alguém querendo sacanear, né? É o dono do bar, entendi. Então, pode, né? Bom, não esqueci o que eu ia falar. Esse pipeline, né, que a gente chama de Data Pipeline, ele obviamente é seguido pela galera que trabalha com Data Science, com vários outros projetos que relacionam com dados. Mas principalmente no jornalismo, isso aqui está um pouco mais explícito. E aí vão ter pessoas que vão se especializar, por exemplo, só na apresentação dos dados, que é a parte de visualização. Outras que vão se especializar mais na parte de análise, enfim. Aí a gente vai ter uma variedade grande aí. Aqui tem alguns exemplos de matérias que foram usadas, que foram escritas a partir de programas de computador. Então tem o Correio 24 Horas lá de Salvador, por exemplo, que é um parceiro nosso. Ele fez um especial quando no ano completaram 1000 homicídios e eles fizeram um estudo bem interessante. Inclusive, foram indicados para o Data Journalism Awards. A galera fez vários trabalhos lá também, em Salvador principalmente, com relação à percepção da população, né, com relação a alguma coisa específica. E aqui era a questão da cidade negra, né, se é a cidade mais negra do Brasil mesmo ou não. E inclusive tem entrevista com a população e a gente, em geral, vê que o senso comum é totalmente contrário do que os dados falam, né?
Então eles fizeram algumas entrevistas e foi bem interessante. Aqui, enfim, outras coisas também com relação a fatos curiosos, tipo, por que que nasce um monte de gente em março e não é nem 9 meses depois do carnaval. Eles tentaram investigar isso aí. Teve a farra do Fies, que quem é jornalista aqui provavelmente conhece, né? Quem não conheceu isso aí provavelmente não está lendo muitas notícias. Mas isso aqui foi baseado totalmente em dados também, esse trabalho. Teve essa daqui que foi bem legal, que a galera conseguiu mostrar pro pessoal que diz que não, você não deve vacinar o seu filho, né? O efeito das vacinas, né? Conforme as vacinas são introduzidas, a quantidade de gente contagiada e tal. Enfim, então tem bastante coisa interessante que dá para fazer com relação à visualização, né? Eu não vou entrar em detalhes aqui, mas enfim, existem hoje designers que estão se especializando em visualização de dados e nessa parte interativa. Outros produtos também, existem produtos mais interativos, né? Então, por exemplo, aqui... esse daqui eu vou passar porque é meio trash, mas esse aqui, por exemplo, você pode interagir com esse gráfico, isso aqui, se não me engano, foi do New York Times. E aí, enfim, dependendo de como você usa, né, o sistema que aparece ali, você consegue ter uma informação mais personalizada sobre o que você quer. E um outro exemplo, caiu. Um outro exemplo é esse aqui, que é bem legal, é um quiz de sotaques que o New York Times fez. E ele mostra depois no mapa, tipo, né, você responde acho que 20 perguntas, como é que você fala isso, como é que você fala aquilo. E aí ele depois mostra onde é que você está inserido no mapa, né, de qual região que você é e tal. E obviamente para eles fazerem esse tipo de coisa, tiveram que coletar muitos dados, né? Não só dados tabulados, né, mas gravaram áudio e tudo mais. Foi bem bacana essa matéria. Um outro exemplo aqui já é indo mais para a parte de processamento de linguagem natural, que é algo que está ainda em muito desenvolvimento hoje na computação, que é a gente colocar o computador para tentar entender o que um texto está dizendo, né? E aqui fizeram, por exemplo, uma análise do Jorge Amado, né, em duas obras diferentes com relação ao ritmo das frases e tudo mais. Enfim, tem bastante coisa legal que dá para fazer. Outra que vocês já devem ter visto também é do Nexo, né? Enfim, tem um monte de exemplo aqui, eu não vou ficar falando disso tudo, mas obviamente para fazer uma matéria interativa dessa, por trás ali a gente tem que ter muitos dados, né? E obviamente teve gente que trabalhou para coletar esses dados, estruturar, limpar e depois criar esse sistema para fazer isso aí. Outra aqui é do Nexo também. Essa aqui foi bem legal, da cobertura da maratona lá em Berlim. Você podia acompanhar em tempo real, cada pontinho era um corredor, e você conseguia clicar, tá online ainda, você pode dar o replay ali e consegue ver a galera correndo, consegue selecionar, tipo, ah, só quero ver os brasileiros. Você consegue ver assim, não em tempo real, né, porque já passou, mas enfim, a galera correndo na pista ali, bem interessante. Enfim, isso tudo é baseado em dados. Panama Papers, quem não conhece, né? E eu coloquei aqui um outro slide, cadê? De alguns outros projetos que eu fiz, que são talvez matérias menos conhecidas, talvez vocês não tenham visto, mas que foram feitas totalmente baseadas em dados. Então, eu fiz algumas matérias para gênero e número, e, por exemplo, a gente criou esses dados de bolso, né, que são pequenas estatísticas sobre algumas coisas, e nesse caso foi sobre as eleições. Então, logo antes das eleições de 2016, a gente constatou que 68% dos municípios não tinham uma candidata mulher à prefeitura. E isso daí tudo foi utilizando os dados lá disponibilizados pelo TSE, que quem já teve o desprazer de trabalhar sabe que são horrorosos. A gente descobriu também um esquema de candidatas laranjas na eleição, em que os partidos utilizaram mulheres para cumprir a cota, né? Mas não contribuíram de nenhuma forma com a campanha dessas mulheres e tudo mais. Fizemos um estudo sobre a representatividade no espaço público, então classificamos os logradouros por nome, mais de 800 mil logradouros. Enfim, isso gerou vídeo, gerou vários outros produtos. Eu colaborei também com algumas coisas na Pública, e aí é uma pauta que vai entrar de novo agora, mas enfim, isso daí a gente já publicou em janeiro, se não me engano, sobre o sistema do sorteio dos processos no STF. E para fazer isso aqui, para fazer toda essa análise,
a gente teve que simplesmente baixar todos os processos do Supremo Tribunal Federal. Isso demorou, inclusive, algumas horas, né, pro software conseguir capturar isso tudo. A galera que mantém o site lá deve ter ficado com raiva da gente, porque, enfim, a gente bombardeou o site de requisições para pegar esses dados. Mas aí, a partir disso, a gente conseguiu consolidar e, enfim, ter as estatísticas que a gente queria. Pro Correio, 24 horas, a gente fez algumas coisas interessantes também. Esse slide está em espanhol, porque eu fiz uma apresentação em espanhol, mas, enfim, ignorem o texto em espanhol ali. A gente fez um levantamento do INEMA sobre a balneabilidade da costa baiana. Identificamos as praias mais sujas e tal. Foi bem interessante porque a galera foi lá entrevistar, né, o pessoal que estava na praia, e tinha gente frequentando a praia há 10 anos e a praia já estava, tipo, desde sempre imprópria. E a galera não sabia. Pro Intercept também eu fiz alguns trabalhos. Um deles foi sobre a doação de campanha, especificamente da Odebrecht, mas também a gente acabou analisando várias empresas que foram citadas na Lava Jato com relação à doação desde, acho que 96, se eu não me engano. Então a gente fez uma análise de como que as doações foram mudando ao longo dos anos, né, e tal. E o resumo aqui é que a Odebrecht sempre doa para todo mundo. Enfim, aí tem outras matérias que surgiram desses dados aí. E recentemente eu fiz junto com o Adriano Belisário também essa daqui, que a gente descobriu aí que uma empresa que estava envolvida lá na farra do guardanapo, nos últimos 2 anos, recebeu em torno de 25% de todo o orçamento do Comando Militar do Leste, que é, enfim, a galera que está comandando a intervenção lá no Rio. Então, enfim, dá para fazer um monte de coisa legal com esses dados, né? Obviamente, a gente está falando aqui, né, de só um caso de uso bem específico no jornalismo, e a gente conseguiria usar esses dados também para fazer diversas outras coisas. E existe um problema, deixa eu pular aqui alguns slides, mas existe um problema no trabalho com dados que, para quem já trabalhou aqui, deve ter percebido, que são naquelas 3 etapas do pipeline, que é você obter, verificar, limpar os dados, né? Em geral, a gente tem muita dificuldade, por exemplo, de obter os dados já num formato legal, porque as instituições disponibilizam da maneira como elas querem, né? Tem, por exemplo, os dados do INEMA, a gente baixou 1.500 PDFs para depois, em algum momento, consolidar aquilo numa planilha e aí conseguir fazer as estatísticas que a gente queria fazer. Existem diversos outros exemplos aí, né? Recentemente também eu tive que capturar alguns dados do IBAMA, tudo em PDF também. São PDFs assim, com 250 páginas cada um. E aí a gente tem que extrair os dados ali para conseguir, enfim, chegar até algum lugar. Eu particularmente estou trabalhando num projeto que tenta resolver esse problema aqui. E só para finalizar agora aqui a minha apresentação, eu queria mostrar para vocês o que, que a gente já avançou com relação a isso. Algumas pessoas aqui já devem ter visto, mas enfim, deixa eu pular aqui. Qual que é a ideia desse projeto? É tornar os dados públicos que já estão disponíveis acessíveis. Então, o site é brasil.io, tá? I/O é um trocadilho com a galera da computação, que significa input, output. E a ideia é que todos os dados que as instituições, na verdade, qualquer dado de interesse público, não precisa necessariamente ter sido disponibilizado por um órgão público, eles fiquem aqui disponíveis num formato simples de utilizar. Então, se a gente for entrar aqui, por exemplo, no balneabilidade da costa baiana, a gente consegue já ver aqui uma listagem que tem, olha lá, categoria própria. Isso daqui saiu de um PDF. Se eu abrir aqui para vocês verem, tem lá um PDF que essa informação está ali dentro. Está lá. Tá? E aí, o que a gente fez nesse projeto? A gente criou um programa para baixar todos esses PDFs, extrair essas informações e depois jogar no banco de dados, que você consegue, por exemplo, aqui, buscar, eu quero, por exemplo, Piatã, eu consigo filtrar aqui e eu vou ter lá só os resultados para Piatã, só para esse ponto de coleta. Se eu quiser, por exemplo, filtrar aqui por, sei lá, categoria, só as impróprias de Piatã, eu consigo aqui também já ver o resultado.
e eu consigo baixar aqui uma planilha só com esse resultado, só com esse recorte, né? Então isso aqui é só um exemplo de que com dois cliques você consegue fazer uma análise nos dados inteiros, né? E que provavelmente você demoraria aí alguns dias para fazer manualmente, né? Lembrando, são 1.500 PDFs, você teria que baixar todos os 1.500 PDFs e ficar abrindo cada um, Ctrl F, procurando o que você quer, né? Então a ideia é fazer com que seja muito fácil o acesso a esses dados. Para quem já é programador há mais tempo aí, galera mais heavy user, né, das ferramentas tecnológicas, você consegue também acessar uma API para pegar esses dados direto da plataforma. E aqui eu queria mostrar uma coisinha para vocês, só para finalizar, não quero me alongar muito, mas a gente consegue já pegar aqui, filtrar, por exemplo, pelo Bolsonaro, e pegando o CPF dele aqui, já tem tipo um dossiê dessa pessoa. Então aqui você consegue ver as filiações de partido político, dá para ver que ele foi pipocando ali, ó, PC, PTB, PP, DEM e tal. Tem a data de filiação, desfiliação, tem todas as candidaturas para esse CPF, e aí você consegue clicando aqui, por exemplo, vamos pegar aqui de 2014, você consegue já ver aqui quantos votos ele recebeu em cada zona eleitoral. Ele recebeu votos em 262 zonas e a zona em que ele mais recebeu o voto, 8.625 votos, foi a zona 9, que é lá na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Então, de maneira muito rápida, você consegue já, enfim, fazer uma investigação aqui, né? Aqui tem também as empresas das quais ele é sócio, essa Bolsonaro Digital Limitada, e clicando no CNPJ da empresa, você abre o dossiê dessa empresa, né? Então aqui aparece lá o quadro societário, enfim, tudo muito rapidamente. Vou mostrar uma empresa aqui mais interessante do que essa, que é justamente a Odebrecht. Deixa eu colocar aqui. Aí eu coloquei ali consórcio e tal. Se eu pegar aqui, vamos ver, consórcio, consultor, Andrade Gutierrez Odebrecht. Esse NPJ aqui, por exemplo. Então esse consórcio tem três sócios, né? Duas são pessoas jurídicas e tem uma pessoa física ali. Se eu clicar aqui no CNPJ da, digamos, da Odebrecht mãe, né? Eu vou lá para o dossiê dela e aí eu consigo ver não só o quadro societário, mas as empresas das quais ela é sócia. São 139. Tudo muito rapidamente aqui. Clicando em qualquer um desses CNPJs, eu vou para a página dessa empresa específica. E aqui embaixo eu consigo saber também o que ela recebeu do governo federal. Então foram identificadas 553 notas, de um total de mais de 92 milhões. Esses aqui são todos os gastos do governo federal. E ordenando aqui por valor, dá para ver que o Comando da Marinha é o maior cliente. Só essa nota aqui, ó, 177 milhões. Aí só dá Comando da Marinha aqui, ó. Top 20 se bobear, é só Comando da Marinha. Então aí... Oi. É, clicando inclusive aqui, você consegue abrir lá no portal da transparência a ordem bancária. Então tem lá direitinho, tem o total da nota, aí tem, enfim, de onde saiu a grana, tem tudo aqui. A ideia é linkar os dados e facilitar pra caralho qualquer trabalho investigativo com dados públicos. E a gente está trabalhando, na verdade, em criar várias análises que são interessantes para qualquer pessoa que tenha interesse em trabalhar com esses dados. Então, por exemplo, aqui, essa plataforma está em desenvolvimento, tá, gente? Então, tem vários ajustes que a gente tem que fazer. Mas só para vocês terem ideia, a gente já está trabalhando nas relações entre as empresas e pessoas físicas. Então, aqui, por exemplo, tem essa ferramentinha que é um traçador de rotas. Você põe uma empresa ou uma pessoa física e do outro lado uma outra empresa ou pessoa física e ele verifica se existe alguma relação de sociedade, um caminho que ligue essas duas pessoas. Nesse caso aqui eu coloquei um exemplo que é a Odebrecht com a Rossi Residencial. A Rossi é a empresa mais sócia do Brasil. Ela é sócia de tipo 1.210 empresas. E aí eu queria saber se tinha alguma ligação, né, se tinha alguém ali no meio que conseguisse fazer essa ligação. A visualização aqui está horrorosa, está uma lista de nomes, mas a ideia é depois eu colocar um grafo aqui com tudo bonitinho. E aí dá para perceber que, ó, a partir da Odebrecht, a gente consegue chegar nesse consórcio. A Odebrecht é sócia desse consórcio, né? Deixa eu aumentar aqui. A Inepar também é sócia desse consórcio. A Norte Brasil Telecom, a Inepar também é sócia da Norte Brasil Telecom.
Esse Antônio Roberto Beldi, não sei como é que se pronuncia, é sócio da Norte Telecom. Ele também é sócio desse consórcio aqui e a Rossi é sócia desse consórcio também. Esse aqui é o menor caminho entre eles, né? E a gente só está levando em consideração relação de sociedade, mas daria para ter outras relações ali. Por exemplo, com os candidatos a gente consegue pegar filiação, né? Então dá para ter essa relação familiar. Com, sei lá, os dados do TSE a gente também consegue pegar doação de campanha. Enfim, dá para fazer aqui bastante coisa legal. A gente está trabalhando direto nessa plataforma aqui. E apesar de já estar disponível, a ideia é fazer um lançamento oficial durante o congresso da Abrage, que vai acontecer daqui a um mês. Então, se vocês tiverem interesse em colaborar de alguma forma, sugerindo novas bases de dados que a gente pode colocar aqui, fiquem à vontade para entrar em contato comigo. Beleza? Bom, era isso que eu queria apresentar aqui para vocês hoje.